Bom, agora não consigo, hora da live não tem como. Então a gente vai falar hoje dessa primeira carta aqui, tá? Tá vendo aqui? Consegue ver? E beijes. E beijes é a primeira carta que a gente vai falar hoje aqui no curso, né? Aula complementar do curso Tarô dos Orixás, lá da nossa mestra Andresa Passarelli. Queridona, nossa mestra, muito sábia e passa uns conhecimentos maravilhosos aí. Então, a gente falando de Ibeji, tá? Quem é Ibeji, né? Você ouve falar de Ibeji, algumas pessoas falam Onibeji, né? Na Umbanda falam Onibejada, algumas nações falam Bejirô, a sua saudação, tá? Então, Ibeji é o orixá criança, né? No caso. As pessoas dizem que é orixá adolescente, na verdade, Ibeji é orixá criança, né? São duas divindades gêmeas, infantis, tá? Ligadas a todos os orixás e todos os seres humanos. Eles são ligados aos orixás e aos seres humanos. Por serem gêmeos, eles são associados também ao princípio da dualidade. Por serem crianças, são ligados a tudo que se inicia, tudo que nasce, tá? A nascente de um rio, por exemplo, o nascimento de seres humanos, o germinar de uma planta, isso tudo é Ibejis, tá? Ibeji, na nação Quetu, ou Vunji na nação Angola-Congo, ele é o orixá erê, né? Ou seja, orixá criança. É uma divindade de brincadeira, alegre e regência ligada à infância. Ibeji, ele está presente em todos os rituais, né, do candomblé, pois, assim como Exu, se não for cuidado bem, ele pode atrapalhar os trabalhos com as suas brincadeiras infantis, tá? Então, desvirtuando um pouco os trabalhos ali executados e a concentração dos membros da casa de santo. É o orixá que rege a alegria também, rege a inocência e a ingenuidade da criança. A determinação de tomar conta, né, de um bebê até a adolescência, independente do orixá que ele carrega, é designada a Ibeji, tá? Do bebê até criança, quem cuida normalmente é Ibeji. Ibeji é tudo que existe de bom, Ibeji é tudo que existe de belo, é uma criança, tá? Então podemos entender que através do seu sorriso, da sua alegria, da sua felicidade e do seu falar, e também dos seus olhos brilhantes, a gente vê a natureza, tá? A gente vê Ibeji também no canto dos pássaros, na evolução nas evoluções, né? Durante o voo dos pássaros, o voo das aves, na beleza, no perfume das flores também está Ibeji. A criança que nós temos dentro de nós, as recordações de infância, né? Basta a gente, às vezes, fechar os olhos e lembrar de algum momento feliz, né? De uma travessura que você vai passar a reviver aquele momento através deste orixá, através de Ibeji. Aquilo de bom que te aconteceu na tua infância foi regido e administrado por Ibeji. Olha, tem uma mosquinha aqui, eu acho que é Ibeji que tá me atrapalhando, tá? Tá brincando comigo. Portanto, Ibeji já viveu em todas as felicidades e travessuras de todos nós, de todos os seres humanos. Tudo aquilo que a gente viveu de alegre, de travesso, foi Ibeji que nos fez viver, Ibeji que estava conosco. Tá bom? Então, quando essa carta sai no tarô dos orixás, tá vendo? A carta de Ibeji, a minha é assim, tá? Não quer dizer, pode ser que no seu deck seja diferente, tá? Quando essa carta sai no jogo, tá? Ela fala de inocência, ela fala de alegria, ela fala de despojamento, tá? Essa carta ela vem trazer uma boa notícia, uma novidade, né? Ou seja, acabou a luta, agora vai vir uma novidade, né? Então é o momento de desfrutar dos prazeres da vida e ela vem te lembrar que o paraíso não é um lugar distante, tá? É um novo modo de viver,
um renascimento, um novo cotidiano. Então precisa lembrar que é um renascimento, tá? Então, para a gente poder desfrutar esses momentos da vida, tem que enxergar as coisas de maneira inocente, de maneira simples. Modifica o teu olhar sobre a vida ou a questão que está sendo perguntada, tá? Então, se o teu cliente fez alguma pergunta, muda a perspectiva, né, do olhar sobre a vida, sobre a inocência, sobre o modo simples de viver, e tenta observar isso de uma maneira que remeta essa condição de beijos, tá bom? Então, eu acho que sobre e beije, sobre essa carta aqui de beije, é isso que a gente tem para oferecer hoje, tá bom?